Bom dia, gente, tudo bem? Eu ainda estou me adaptando com o celular, eu não me acertei ainda com ele, porque ele é um pouco mais moderno do que o antigo que eu tinha. E eu vim aqui só para dizer assim que eu fui na primeira fisioterapia, eu cheguei agora há pouco. Eu comecei era 8h45 a fisioterapia e terminei 9h30, então dá 45 minutos de fisioterapia. E muita dor, muita dor. Tô com dor agora, tá meio que latejando, tá muito sensível o braço. Mas é para melhorar, né? Mexe-se nisso para depois melhorar. E vamos em frente. Eu tô aqui com um cafezinho e vou comer uma bolachinha que eu tô com fome. E retomando assim aos pouquinhos a rotina, as coisas que tem que. Se vocês chegaram nesse vídeo, eu já conversei com vocês um pouquinho sobre esse novo momento que o canal vai passar. Porque o canal passou por alguns momentos. Eu comecei como patchwork, e aí o canal não conseguia crescer porque não tinha, eu só botava um vídeo por semana, o canal não conseguia crescer. Aí eu comecei a fazer vlogs aqui, um pouco ali, o canal cresceu. Então eu digo, o caminho é esse. E aí, agora que o canal tá crescendo, continua crescendo.